This land is cursed. Where my people roamed freely, now roams only death. It came with the white man on his iron horse. White man brought with him corruption, greed, vanity, ignorance. He killed on holy ground, and the Great Spirit has abandoned this place. The dead can no longer leave the mortal realm. Restless and enraged, they wander the earth, craving for more living flesh. A fate worse than death, undeserving even for a stupid white man. Light still flickers within you, stranger. Go now, leave this place. May the Great Spirit take pity on you. May your soul find peace in the spirit world. Maluco, que abertura foda! Galera, bem-vindos a mais uma gameplay do canal. Esse é Blood West, um jogo shooter focado nos elementos de stealth, com exploração, estilo retrô, com gráficos estilo retrô, tipo Doom, aquele Warhammer Bolt Gun que saiu há um tempo atrás. A gente vai estar jogando aqui esse jogo no canal. Eu pretendo zerá-lo rápido, é um jogo curto, mas é o estilo de jogo que eu bati o olho e falei: mano, eu tenho que levar. Um jogo de Velho Oeste onde você joga com um personagem que tem que expulsar os invasores da sua terra, de zumbi ainda, com terror. Achei muito foda. Vamos lá. Oh, it worked. It worked, and he is even in one piece. Como assim? Que funcionou? Quem é você? Oh, me? You mean us? Nothing but an amalgamation of souls. More important question is, who are you? Bom, basicamente aquele índio no começo, aquele indígena, ele colocou o corpo do nosso personagem ali pra algum ritual e a gente despertou aqui, né? Eu não sei o que eu sou. The answer is, you're undead. Morto-vivo? We brought you here by means of our immense powers from whatever place you've been before. We know of your exploits and achievements. Your fame reaches wide across the country. The nasty rumors about you reach even further. You're our ace in a sleeve. Before you ask, no, we cannot send you back. Not yet. See, that's the nature of every summoning. Okay. It must have a reason. Então eu tô preso. And a reason you have. As an undead outside of others' influence, you will be our torch in the dark. Your spark will become the flame to purify the rot of this world and free us from the unending cycle of despair. Maluco! Eu sou um morto-vivo preso no meu corpo, não posso morrer. E eu tenho que servir a essas almas. Search for the evil lurking in this world. Smell the sulfur in the air. Taste the corruption. Understand the shattered reality. Sense the vitriol staining the remains. Only then will you be free again and able to leave. Ok. Meu objetivo é procurar as trevas e purificar as trevas. Então, basicamente, eu sou um soldado dos espíritos que precisa limpar a podridão no mundo. Vamos lá. Sneaking, segurar Ctrl ou C para abaixar. Você não tem uma arma. Ih, eu tenho que escapar dos inimigos, é? Fique fora da visão dos inimigos. Ai, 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 ai.
Ele escuta. Vamos ficar abaixado, quieto. Ah lá, mano. Ele escuta. Tem um item bem ali pra gente pegar. Será que dá pra pegar? That's a nice little thing. Uma poção de cura. Será que dá pra correr do bicho ou ele vai me ver? Ah! Cadê você? Deu a volta. Beleza. Devagar pra cá, devagar pra cá, devagar pra cá. Maluco, é um zumbizão, cara. Ih, peguei a poção ali. É um item? Ela conta como... Ah, é um item, olha só. Acessórios. Cura HP, preço... Nossa, é caro? Tem moeda aqui, ó. Artefato. Moeda de ouro. Ela me... Protege de tomar Soul Flame. O que, que é isso? Se eu morrer, eu tomo um debuff? Ok. É, basicamente, essa moeda me protege de alguma coisa. Alguma espécie de maldição, algum debuff caso eu morra. Ó, pepita de ouro. Pera aí. Caro pra cacete, doido. Cinquentão que custa. Eu não tenho arma não, é, jogo? Eu quero poder lutar. Uma arma está por aí. Você vai encontrá-la útil, com certeza. Olha o machado. Obrigado, jogo. Maluco, tem uns elementos de RPG. Eu equipo o machado. Pronto, a minha arma primária. Tem estamina. Ataque forte. Beleza. Tem uns artefatos pra gente olhar aqui, vamos ver. Bandagem. Ela para o sangramento. Cara, então eu tenho debuffs. Eu tenho bandagem pra parar sangramento. Eu tenho a poção de cura pra encher a vida. Tem tipos diferentes de efeito que os inimigos causam em mim. Interessante. Vamos lá. Eu preciso achar uma maneira de matar aquele inimigo ali no stealth. Será que eu consigo? Será que ele já tá muito longe? Vamos ver. Ah, mano, ele tá vindo pra cá. Ele tá me vendo. Eu vou ter que ir pra cima do bicho. Eita, morreu! Maluco! É muito forte, galera! Que bicho forte, cara! Caraca, cara! O cara rotou. Cara, vou dizer um negócio pra vocês. Eu achei que eu fosse morrer aqui. Olha só, uma arma, uma faca. Munição de 12 e uma 12. Aí sim. Agora eu tenho uma arma de verdade. Tá carregada? Agora tá. Maluco! Já tô gostando desse jogo aqui, galera. Ele podia ter uma musiquinha pra gente ouvir, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver como é que estão as opções aqui. Tá tudo no máximo. Acho que tá bem no máximo a música. 60%. Vamos lá. Ô, comentem aí, mano. Vocês curtem jogos indie que arriscam e fazem coisas assim? Eu adoro quando os caras fazem jogo assim. Vamos ler aqui. Ô, pera aí. Ler a nota. Os mortos reanimados parecem criaturas burras, nascidas de... magia maliciosa, magia negra maliciosa. Não parecem ser uma espécie digna de observar. Eles podem ficar horas olhando para uma parede e aparentemente derivam sobre... Eles tiram algum certo de prazer disso. Ou
ficam andando por horas até que eles enxergam uma coisa viva e, evidentemente, isso incita neles um instinto assassino. Comportamento. Enquanto essas criaturas patéticas não são uma ameaça séria a um caçador experiente, só um tolo ignoraria um grupo inteiro deles. Quando eles percebem um ser vivo, eles tentam rasgá-lo com suas garras. Existem horas em que eles podem até correr para cima de você, mostrando uma velocidade impressionante, que pode provar fatal para um caçador iniciante. Carai. Ok. Legal. Ah, o jogo não tem legendinhas em português, como vocês puderam ver, né? A maioria dos jogos não tem, tá, galera? Não fiquem chateados. Vocês que são pessoas mais novinhas aí, não fiquem chateados se o joguinho não vier com legendinha. Nós... Armas de fogo são um tipo diferente de munição, blá, blá, blá. Isso eu já sei, Diogo. Não precisa me ensinar, não. Como eu tava falando sobre jogos e legendas em português. Aprenda o inglês, pô. Vai na fé, mano. Aprender inglês vale a pena. You won't find any answers lingering here. Better move towards the dark places and glimmering gold. Ok, o que eu preciso fazer de novo? Search for the evil lurking in this world. Ah, ok, ele vai falar a mesma coisa. Ok, eu tenho a missão de buscar o mal. Ah, a minha missão aqui é obedecer o índio, né? Eu acordei com esse jornal aqui, que pode me ser útil. Vou tentar colocar qualquer coisa que eu ache digna de manter registrada aqui. Até eu descobrir o que eu tenho que fazer se minha memória falhar. The hell am I? Eu deveria procurar alguém que possa me fazer descobrir aonde eu estou, o que está acontecendo. Ok. Aonde diabos eu estou, galera? Esse jogo me passou uma vibe completamente diferente do que eu achei que ele fosse ser, tá? Eu realmente achei que ele fosse ser um shooter. Focado na ação. Eu posso escolher pedras pra distrair inimigos, beleza. Mas eu não tô nem aí. Eu não vou jogar minha pepita de ouro em lugar nenhum. Eu só tenho a pepita de ouro aqui comigo. Ou é uma pedra? Pera, isso é uma pedra? Acho que isso é uma pedra. É uma pedra, mano. Olha só. Dá pra jogar pedra pra distrair os monstros. Legal. Eu pensei que fosse uma pepitinha de ouro ali. O que é isso aqui? É um caixote? Não tem nenhum inimigo aqui, não? Que estranho. Uma escadinha. Uai, parece que tem um... Ah! Caí. Parece que tem um lugar aqui pra subir, cara. Vamos lá. Acho que não dá pra subir aqui, não. Só se a gente for descer, provavelmente. Provavelmente é pra descer, não é pra subir aqui, não. Que sensação estranha. Ei! É o índio. Ah, isso é uma safe zone. Dá pra vender coisas e comprar mapas aqui. E aí, índio, xamã? Dá pra dormir? Ok. Então o jogo é meio roguelike mesmo, né? Tipo, vamos lá. Me vende as coisas aí. O que é isso? A dead man I buried walks again. O homem morto que eu enterrei anda de novo? I sense the restless spirits nearby, but still I hoped your body would be protected by my charms. They were insufficient. Beleza. It seems. Ele tá surpreso por eu ter acordado. Basicamente, ele sente uns espíritos aqui perto e acha que meu corpo vai ser protegido pelo amuleto.
O que aconteceu comigo? I found a body. Your body. Among the remains of monsters. And decided to bury you. In a manner akin to my tribe. I did all the proper rituals. But it was not enough. And strong spirits have brought you back. I do not know if this is for a good or bad purpose. Ele me enterrou, então ele não tava me... Então ele não me enfeitiçou, então ele não me trouxe de volta. Eu pensei que ele tinha me trazido de volta, ele apenas me enterrou. Quem é você? Os espíritos é que me trouxeram de volta. I am nobody. Used to talk to spirits, guide the tribe. Now tribe shattered. I remain in shame, wandering the lands, trying to fix what can't be fixed and lay to rest what is too broken. O que aconteceu comigo? I found a body. Ah, acabou. Good. I would go towards the town if I were you. Find tracks of Iron Horse and follow them. I saw one of your tribe around ruins, searching for something. Beleza. Maybe he knows something of your past. Eu tenho que ir pra cidade e descobrir algo. Descobrir algo sobre os da minha tribo, que ele chama, os humanos. Vamos trocar. Trade. Eu tenho aqui ouro pra você. Vender aqui pra você. Esse bilhete serve de alguma coisa? Eu vendi pra ele. Ele vende uma faca que parece... Nossa, 700? É muito caro. Munição de revólver, mas é munição de prata. Eu tenho munição de ouro? Como assim? Uma munição dá 200%. Eu vou comprar munição de escopeta. Pronto. Isso aqui é o quê? Eu me teleporto pro último lugar que eu marquei minha alma. Nossa, tem arco e flecha, cara. Faca. Faca enferrujada. Eu acho que eu vou vender. Pra que serve a faca? Ataque surpresa. Sneak é mais eficiente. Ataque secundário dá muito dano. Ué, o machado é mais forte. Acho que eu vou comprar... Não, poção custa 100. Vou comprar um mapa dos canyons, vai. Pronto, compra mapa. Cabeça de galinha. Eu posso teleportar para uma safe zone com uma cama, mas eu não tenho dinheiro mais. Beleza. Se eu vender isso aqui, eu não vou ter também dinheiro. Vamos só sair daqui, já compramos o que queríamos. Eu upei de nível. Deixa eu ver, can I help you? May your footsteps... You want to help. Take this packet. Journey past the tracks of fiery iron horse. Find a cave, which used to be a burial site for many of my tribe. Leave it there. It will help the spirits. Okay. And if you kill any creatures disturbing the peace of spirits, it will be eu farei isso. Good. I thank you, tainted one. There's nothing I can give you. But I am sure you will find something of use in the cave. Ok. Eu ganhei uma missão, cara. Que legal, mano. Deixa eu ver esse mapa. Olha lá. Eu tô aqui. Canyon. Caverna. Aqui é o quê? Aqui é o xamã. Não, pera aí. Aqui é o xamã. Que estranho. Tá. Tá, eu tenho que seguir o trilho, no caso. Vamos dormir aqui na cama pra salvar, né? A gente ganhou XP. Deixa eu ver aqui. H. Olha só, doido. Pera aí. Gunslinger. Aumenta o HP máximo. Será que seria bom aumentar o HP? Eu tomei um dano. Eu vou aumentar... Eu vou botar Fast Hand, vai. Pra atacar rápido. Pronto, gastei os dois pontos aumentando o dano melee. E aí, caveira? Since you are here, let us explain what is needed of you. This place has been corrupted by a curse, and you need to find its source.
We don't know what has brought it to this land, so keep your eyes open. Bring us anything you may deem weird or disturbing. Ok, trazer pra eles qualquer coisa estranha pra limpar a maldição do lugar. And if you happen to get lost, come to us. We may be able to help or ease your burden. For now, we know where you can begin your search. Follow the most strong scent of darkness around, under the burned church. Within ruined city, you will find part of your answers. Anything else? Ok. Acho que não vou perguntar mais nada. Você pode me ajudar? Ah, we could we? Yes, definitely. Uma bênção? We could bless you. We seek the cursed gold, the shining metal of doom and corruption. Bring it to us. Beleza. You got the gold? Bury it beneath this totem and we shall bless you. Eu tenho ouro. Eu tenho ouro. Beleza, vou enterrar aqui. We can do many things, ah, but you can only select one. A moedinha de ouro. A moedinha de ouro serve para trocar por bênção. Eu quero ter a força bruta de um urso. Ah lá, mano. Cada bênção dura até você morrer. Eu ganhei a bênção. Aumenta o dano melee em 25%. Vamos lá. Olha a velocidade que eu tô batendo. Aumentou muito com o upgrade que eu dei na parada. Vamos lá. O mapa tá pra cá. Eu vou tentar ir na caverna, apaziguar os espíritos que o índio falou. Cara, esse jogo tá me surpreendendo positivamente. Ele é quase um RPG. O mundo aberto, exploração. Não é todo RPG de exploração e mundo aberto que eu gosto, tá? Alguns eu acho uma merda. Toma! nada no corpo. Opa! Um dente. Eu gostei que ele é gore, né? Tem violência nele. Eu adorei. Munição. Let's put these to good use. Um bilhete. Depois eu vou ler esse bilhete aqui. Agora eu não vou ler, não. Dois inimigos aqui. Eu preciso de uma chave pra abrir o cofre. E se eu usasse a escopeta, hein? Eu quero testar o dano da escopeta. Vamos lá. Vem! Vem, cuzão. Right on the mark. Ok. Mata. I gotta find some bandages. Um tiro só, galera. E eu tomei um dano. Olha o dano que eu tomei, na moral. E não valeu a pena, tá? Esse jogo é stealth. Não vale a pena, galera. Esse jogo é um jogo stealth. Não façam isso que eu fiz. uma caixa de cigarros. Cara, definitivamente é um jogo stealth isso aqui. O xamã mandou seguir o trilho, mas eu vou fazer a quest da caverna ali primeiro. Uai, não deu loot? Ih, não deu loot. Arma de fogo não dá loot, será? Será que o loot só vem se eu conseguir matar o bicho... O bicho com... Como é que é o nome? Stealth? Little guys for big jobs. Aí não, né, jogo? Eu quero ver o que, que tem pra esse lado aqui. Eu gostei da escopeta. Eu errei o primeiro tiro porque o bicho abaixou a cabeça ali. Então a mira é bem precisa. Eu pensei que ela fosse um pouco mais hitbox. Opa! Mais ouro. Acho que não tem mais nada aqui, não. Vambora. Pra cá, pra cima, talvez tenha algo. Mas não dá pra subir aqui, não. A chave do cofre eu devo encontrar em algum local, mas não aqui. Deixa eu dar uma olhada, mais uma swipe. Passar a visão aqui pra ver se tem a chave. Não tem nada aqui. Aqui em cima, talvez. Não, não tem nada aqui em cima, não.
Simboeiras. Vamos explorar esse lado aqui e fazer a side mission. Eita. Eu vou ter que ir com cuidado aqui pra não morrer, que nem eu... Pô, maluco, não. Não vira pra cá, não. Ah, não deu loot. É chance, então, de dar loot. Não tem nada a ver com melee, não. E esses bichos são mais lerdos do que eu esperava. Eles não são tão inteligentes quanto eu esperava, não. Talvez eu precise me curar. Vou ficar de olho. A caverna. Toma. Ele me viu, mas morreu antes. Se fudeu. Olha, bandagens. Pra cá. Perfeito, bandagens. Justamente o que eu precisava, né? Nossa, tá cheio de bicho aqui. Tem alguém me vendo. Ninguém? Ninguém? Cara, e se eu abrisse fogo aqui, hein, galera? Por motivos de gameplay, e se eu simplesmente abrisse fogo aqui pra gente ver como é que é o revolve? Vamos se curar pra não morrer. Vamos lá. Headshot. Headshot. Maluco, gostei. Que jogo bom, galera. E o headshot realmente dá hit kill. Pensei que fosse um RPG. Pensei que o bicho fosse ter, sei lá, alas, it's never enough. Hitbox e alguma coisa assim. Tem umas paradas aqui bem raras aqui. Isso aqui é um arco. Whatever it is, it's mine now. Olha só. Hunting bow. Eu não vou usar isso aqui, tá? Eu tô usando o machado porque ele é mais forte. Isso aqui é o quê? Isso aqui teleporta pro último lugar que eu dormi. No caso, a cama lá. Último lugar que minha alma tá marcada, né? It's never enough. Que é isso aqui? Ah, não, é só uma... Toma! Não need that. Tá cheio de bandagem aqui. Deixa eu vir desse lado aqui agora, porque parece que é um lugar pequeno e fechado aqui. Ah, pera aí. Tem uma... Olha! My new favorite thing. Unpacking não sei o que. Parece que tem alguma coisa meio que espalhada por aí. Nossa, tá cheio de alma lá embaixo, cara. Como é que eu subo aqui? Não dá pra subir aqui, não. Beleza. Parece que eu só descobri um negócio ali do jogo. Uma espécie de landmark, coisas assim. Tá cheio de bicho ali embaixo, hein? Cai pra cá ou cai pra lá? Deixa eu ver o mapa. Olha, acho que eu vou cair pra cá. Nossa, o bicho tem literalmente uma cabeça de caixa. Eu vou ter que testar a flecha agora. O arco. Nossa, quanto bicho, cara. Tá cheio de bicho aqui, cara. Não é normal isso aqui, não. Ah,
Ah, mano, pegou no cacto. Tá de sacanagem o jogo. Pegou no cacto o troço ali, vai se fuder. Vamos lá. Esse lugar parece ser, tipo, muito nível alto, tá ligado? Mas eu acho que vale a pena tretar ali. Deixa eu ver um negócio, a munição que a gente usa. Não morreu! Maluco! Filho da puta! O cara atirou em mim! Não tem como ir pra lá, não! É muito difícil aquela área ali, cara. Aquela área, tipo, nível altíssimo. Não tem o que fazer lá. Ir pra lá é igual a morte. E eu não achei a chave do baú aqui. Não tá no chão, não tá em lugar nenhum. Filha da mãe. Vamos continuar pra cá, pra frente. Ele mandou a gente seguir o trilho, o xamã. Eu não sei como é que mata aquele inimigo que tem aquela caixona no corpo, sei lá. Como é que eu matar aquele bicho ali? O quê? Os inimigos estão vindo atrás de mim, dando a volta. Ah lá. Ah lá, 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 lá. Filho da puta. Eu vou emboscar. Eu vou emboscar você, você vai morrer. Caramba, tá todo mundo vindo atrás de mim. Olha isso, cara. Ai. Eu não devia ter feito isso, velho. Mano, que... Ah, vou voltar lá no totem. Went to hell and came back. Beleza, eu voltei pra cá. A moeda que tá comigo me impediu de sofrer um debuff. Caramba, cara. Eu fiz merda. Deixa eu vir aqui no cara. I sense the spirits. Ah lá, completei a missão dele. May your footsteps never cease before you achieve your peace. Beleza. Vamos trocar aqui. Toma o ouro aí dos teus ancestrais. Me dá munição. Me dá munição. Cara, muito foda. Olha lá, uma small backpack. Dá pra aumentar o tamanho da mochila também. Vou dizer pra vocês que esse foi um bom começo, né? Deu pra aprender que o jogo é impiedoso. Talvez eu deva pegar mais um buff aqui. Vamos pegar mais um buff. There are very few non-evils. A blessing. You got the gold. We can do many things. Me faça silencioso como uma raposa. Select one. Eu quero força bruta, vai. Não, me faz silencioso, vai. Pronto, eu vou jogar em stealth agora. É mais fácil permanecer escondido. Vamos explorar essa caverna que tem aqui embaixo. Eu pensei que os inimigos fossem ser mais fáceis de matar ali, mas eu errei os tiros como um bom idiota que eu sou. Vamos lá. Joga a pedra aqui. Ai! Eu quebrei minha perna e cara. Um mineiro doido. Do nada, um zumbi. Eu só tô me fudendo aqui, galera. Ah, meu Deus do céu. Pelo menos ele tem dinheiro com ele. Filho de uma égua, cara. Eu só tô me fudendo aqui, cara. É tudo escuro. Ah, tem um mineiro pra lá, peraí. Eu já tô morrendo já nesse jogo? Que desgraça, cara. Peraí. Vou tentar usar o arco e flecha aqui nessa parte aqui. Vamos ver se eu consigo. Cara, que lugar grande, mano. Que lugar grande.
Vou vir pra esse lado aqui primeiro. Nada aqui. You could never have too much of those. Isso é Molotov? Que é isso aqui? Molotov. Maluco! É com isso que eu vou tacar fogo nos inimigos lá naquela parte lá. Beleza, vambora. Don't come back. Ótimo. Ótimo elemento de stealth. Ah, a flecha quebrou. Não dá pra pegar de volta não, cara. Sacanagem isso aí. Pensei que dava pra pegar a flechita de voo. Ih, caralho. Não, pé, corre. Corre. Don't come back. Pegou no de trás. Não! Não dá pra mexer no menu. Não dá pra mexer no menu enquanto você tá... Em combate não, cara. O jogo não pausa. Que loucura, velho. O zumbi quase me matou, gemendo. Eu preciso de vida. Tem um bilhete aqui. Tem dois bilhetes pra gente ler, né? Vamos lá. Ah, natureza dos espíritos, nananã, deixa eles menos vulneráveis à arma de fogo, mas munição de prata é efetiva. Beleza. Isso aqui a gente já sabia, né? Vamos lá. É muito intrigante que os mineiros carreguem ouro com eles. O rigor morte no último momento de vida deles fez com que eles se fixassem no tesouro e eles continuam buscando o ouro como uma forma de hábito. Ok. Legal. Os mineiros, eles são bons pra farmar dinheiro porque eles têm ouro, né? Eles morreram com ouro na mão e eles continuam procurando ouro mesmo depois de mortos. Por que que tem aqui uma espécie de negócio como se tivesse inimigo? Maldito mineiro. Caramba, doido. O que é isso? Aumenta o movimento speed, reduz a penalidade por falta de estamina. É álcool, né? Vamos deixar aqui. Alcohol. Vambora daqui. Não tem como vir pra cá? Não tem mais lugar aqui? Opa. Lost and recovered. Isso aqui vai ajudar a gente, né? Pegar esse ouro. Agora a gente tem que explorar a mina. Uai, quebrou a flecha. Conta como flecha recuperada? Eu acho que não. Agora a gente tem que seguir esse caminho aqui, maluco. Eu queria terminar esse vídeo com a gente estando bem de vida, não a gente morrendo. Sei lá, com a vida cheia em algum momento do jogo. Ah, meu Deus do céu. Toma. O cara literalmente apareceu do nada. Eu acho que eu tenho. As flechas que eu pego do corpo do inimigo contam, agora que eu tô vendo. Eu não tinha notado isso antes. Mas não é porque faz barulho de quebrar que ela quebrou. Ah, vai pra lá.
Ih, tem um aqui. Beleza. Nenhum inimigo aqui. Nenhum franguinho aqui pra gente comer. Ai, eu preciso encher minha vida, mamãe. Eu vou morrer. Mais nada pra cá. Por que que tem uma escada aqui? Ah, a escada me permite jogar em stealth, pode crer. Se eu tivesse vindo pela rampa, eu ia ter que matar ele. Mas na escadinha, ó. Munição. Tá me vendo ou não, cuzão? Tá me vendo ou não, cuzão? Tá me vendo ou não? Vai pra lá. Ô, filha da puta. Morreu. Eu descobri que o botãozinho de pegar tudo é o T. Eu não preciso ficar mais... Cara, eu realmente tô sem flash agora. Pera aí. Sumiu a flecha. Parece que ela dura um disparo, né, depois que eu recupero. Você recupera, ela dura um disparo só. Triste. Não. Vem, filha da puta. See, it doesn't hurt now. Eu não posso ficar com medo desses bichos, não, cara. Ah, tem um mineiro ali. Agora é a hora. Dinheiro. Vem. Stay dead, pal. Não, caralho, não. Bullseye. Meu irmão. 4 de HP. Tô catando tudo aqui. O mineiro é fraco. O problema é aquele ali, ó. O problema é aquele merda ali. Vem, mineiro. Vem, mineirinho. O jogo... Ah... O jogo tenta jogar essas porra em cima de mim. Vem, mineiro. Vem, mineiro. Oh, mine. Afundei a cabeça dele nas minas de Moria. They need it at some point, you never know. Bullseye. Morreu. Cara. Ah, que sorte. Tô conseguindo matar o cara antes dele chegar em mim. Acho que não tem mais nada aqui. Não tem nenhum tesouro aqui. Opa, tem como subir aqui. Olha só, munição. Bit by bit. Yellow Rivet, isso aqui é... É vida? Estamina máxima, regente estamina. Olha. Eu vou encerrar por aqui, galera. A gente tem que sair enquanto a gente tá ganhando, né? Vejo vocês no próximo episódio de Blood West. Eu gostei desse jogo. É, recomendo pra quem quiser jogar. Stealth, ação, joga como você preferir. Mas não esqueça de machadada na cabeça. Fui!